pessoal, hoje eu vou estar ensinando para vocês a como tá fazendo uma máquina de lavar roupas. R-O-U-P-A. Roupas. Para isso você vai precisar de redstone, tocha de redstone, pistão dentro, laje de quartzo, escada de quartzo, alaranca, bloco de quartzo, baú e rede, ó. Não, tem mais no meio. Rido. Então, para começar, gente, vamos ter que colocar... lembrando, deixa o like, se inscreva no canal. E aquela no rende aí parece muito com peixe. Não parece? Então, tô aqui com meu amigo Raí, pode falar aí. Galera. Se não escutar ele, deixa pra lá. Então você vai fazer assim, é colocar 2 blocos aqui, como eu já coloquei, 2 escadas, uma escada riada pra cá e 2 lajes. Tá parecendo muito com uma máquina de lavar roupa. Se você quiser, faz outra parede aí, porque acho que essa daqui não tá muito bem combinando. E agora você vem aqui atrás, corta aqui um pedacinho e coloca um rido. E aqui você fazer o seguinte, ó. Aqui você tem que colocar o pistão. Não, assim não. Minutos de um jeito melhor de melhorar isso daqui. É só colocar isso aqui e vai empurrar o bloco e vai empurrar o pistão. Agora é o seguinte, gente, para você colocar a sua roupa, você vem aqui, coloca diretamente seu baú virado para cá, entendeu? E agora aqui, gente, fica 2 blocos de profundidade, um bloco depois mais 2, depois mais um. E aqui, gente, você vai colocar redstone e aqui a tocha de redstone. E aqui o bloco de quartzo e mais uma redstone que vai ficar apagada. Gente, eu tive uma ideia melhor. Para ficar parecido com água, mesmo assim, você vai colocar isso daqui, vai ficar muito parecido. Aqui eu vou colocar assim. Agora, mano, deixa eu apagar tudo aqui. Pronto. Sua máquina de lavar roupa já tá feita, mano. Parece muito com a máquina. Agora só você colocar ela, arranca aqui e pronto, tá lavando sua roupa. Muito massa. Dá pra perceber que aqui dali é água mesmo. Se você quiser, você pode colocar uma tocha. Eita, cara. Você pode colocar uma tocha aqui, ó. Não, porra. Não precisa de tocha, não. Então, mano, você pode vir aqui lavar a roupa. E eu me esqueci de uma coisa muito louca. Para o seu baú, você tem que pegar um bloco aqui, tia. E aí, pronto, você vai lá, pega, coloca a sua roupa corrida e começa a lavar. E mais uma ideia, pessoal. Mano, mais uma ideia aqui. Para você tá correndo a sua roupa, você coloca aqui, ó. Coloca água e começa a misturar com as cores. E aí vai fazendo aqui, mano, suas outras cores que você quer. E agora aqui, mano, se você quiser lavar sua roupa assim, você coloca sua roupa aqui pra lavar, depois você pega,
Muda de cor, legal. Agora o que você tem que fazer, mano? Você vem aqui, mexer sua cor, da cor que você quiser. Vem aqui, coloca pra lá de novo e aperta aqui. Pronto, mano. Agora, tchau. Foi. E mais uma coisa.